Olha, uma morte a cada 3 horas. Que coisa, hein? Imagine você. Isso é uma guerra, hein? São Paulo fecha 2022 com aumento de homicídios dolosos, casos de estupros também tem alta. O Ernesto tem essa matéria em mãos e ele pode traduzir em números esta realidade que nós estamos enfrentando. Conta aí, Ernesto, vai lá. Em 2022, o número de homicídios dolosos com intenção de matar tiveram alta de 4,7% em relação a 2019 no estado de São Paulo, atingindo o maior patamar de casos desde 2018. O dado mostra que uma pessoa foi morta a cada 3 horas no estado. Em todo o ano de 2022, foram registrados 2.909 homicídios dolosos, que fizeram 3.044 vítimas. Os estupros também tiveram aumento em todo o estado. O total de estupros, seja de vulneráveis, seja de adultos, aumentou 1,9%, passando de 12.374 para 12.615 registros. Foi o segundo maior número de casos de estupro da série histórica iniciada em 2001. Os furtos em geral também aumentaram, passando de 522.167 ocorrências em 2019 para 564.940 no ano passado. Madalena. Nós temos, né, esse quadro pintado aí de um ano inteiro, né? Então, é o momento de pautar exatamente esses números junto ao governador que estará hoje aqui em Araraquara. Porque nós estamos esperando para ver o que vai acontecer com a nova visão, porque o estado de São Paulo foi governado pelo PSDB 25 anos, Luiz Antônio, ou 20 anos, né? 28, na 20, verdade. 28, né? Foram 7 mandatos consecutivos. Então agora, é muito tempo, né? E é claro que vem aí uma nova visão. Vamos ver que visão vai ser essa, né? A esperança é de que haja realmente mudanças no comportamento, mudanças no reconhecimento de um salário melhor para a Polícia Civil, num salário melhor para a Polícia Militar, num equipamento melhor, tá bom? Tanto os equipamentos tecnológicos como outros equipamentos para poder, logicamente, municiar a polícia daquilo que ela está precisando para combater essa violência, violência em todos os níveis que nós precisamos realmente cuidar. Agora, a grande conquista, o grande combate à violência é a educação. É verdade ou não? Porque com a educação você reduz a violência. Então, nós precisamos investir em educação, saúde, segurança e outras coisas básicas para a gente poder ter a segurança que a gente precisa, né? É isso, Madalena. A segurança pública ela envolve várias frentes, né? O que o governo Tarcísio vai propor, né, ainda não é plenamente conhecido, porque o governo sequer completou o seu primeiro mês, né? O mês de se colocar à parte. 28 anos de uma administração, ainda que se perceba a diferença entre a gestão Alckmin, da gestão Dória e da gestão Serra, né? Tem ali uma unidade, né, ao longo dessas quase 3 décadas, né? O que vem de diferente ainda não se sabe, é preciso dar tempo ao tempo. Mas a segurança pública ela envolve vários fatores, né, Madalena? O número ele é significativo, mas ele precisa ser recortado. E mais do que isso, ele precisa ser qualificado. Onde é que essas mortes se concentram? Né, são em bairros periféricos ou ela é bem dispersa, é um número bem disperso? Quem são essas vítimas? São todos jovens? São pessoas que se envolvem com tráfico de drogas, são vítimas em áreas de conflito. Eu acho que muito mais importante do que o número absoluto é a qualificação desse dado, porque só a qualificação desse dado, que a secretaria evidentemente tem, você consegue criar ações específicas para agir no foco do problema, senão fica um número absolutamente vazio. Eu estou vendo aqui que a reportagem informa que a comparação de 2022... Essa comparação é feita com dados de 2019, né? Em 2019, houve queda de homicídios no Brasil, se comparar com 2018. Naquela época, os dados mostravam cerca de 19% os números de 2019 em comparação com 2018. Então, naquele ano, já tinha havido uma queda. Se comparar 2022 com 2019, houve um crescimento. Então,
com anos anteriores, pode ser que estatisticamente os números estejam igualados aí, se a gente pegar dados talvez de 2017, 2016. O fato é que existe uma visão um pouco diferente dos governos anteriores no estado de São Paulo, né? Porque quase 3 décadas com o governo do PSDB existe uma política de segurança pública já enraizada. E agora chega uma gestão diferente, com um secretário de segurança pública que vem da Polícia Militar, foi comandante, inclusive, da rota, e que tem a sua visão em relação à segurança pública, que é o DERIT. Agora, inclusive até sobre câmeras de segurança, né, de monitoramento na farda dos policiais, ele disse que pode rever essa política, mas não que vai retirar as câmeras, e sim analisar estatisticamente e também cientificamente aquilo que está dando certo e também aquilo que pode ser melhorado e aí fazer essas alterações. Eu vejo que é um dispositivo importante, mas não é o principal para se colocar no debate. Tem outras ferramentas fundamentais, que é a estruturação das polícias, principalmente levando em consideração a polícia ostensiva, que é aquela que está nas ruas, que tem a principal função de evitar que o crime aconteça, que é a polícia militar, essa estruturação mais efetiva, melhor viatura, melhor armamento e, claro, o trabalho de inteligência da polícia civil, que precisa melhorar. Agora tem uma coisa, né, Ernesto? Se você analisar bem, né, Fernando? Porque nós tivemos a pandemia deu um certo desequilíbrio na questão da segurança pública, né? Porque muito menos gente nas ruas. Então, nós precisamos de equilíbrio aí. Mas por isso que os dados são comparados com 2019, Madalena, isso. Justamente para não pegar o período do ápice da pandemia. Mas a gente está percebendo, viu, que nesses últimos meses a violência tem aumentado bastante, né? São Carlos, por exemplo, a gente vê aí todos os dias no nosso relatório policial alguma coisa que é, sabe, de uma violência tremenda. Campinas, a grande São Paulo, que nós estamos visto hoje na televisão, é uma coisa impressionante, né? Então, nós estamos precisando realmente de uma revisão nessa questão. Eu estou, assim, estarrecido, porque nos Estados Unidos, por exemplo, olha quantas ocorrências de violência nos Estados Unidos. Agora, combater exatamente a violência com aquela violência que nós estamos vendo nos Estados Unidos também não compensa, né? Uma polícia violenta para combater a violência, não. Nós temos que encontrar um equilíbrio, tá bom? Uma polícia bem equipada, com investigações bem feitas, tá bom? Com tudo isso, quer dizer, temos que, inclusive, o nosso, a questão penal, sabe? Nós precisamos ver uma revisão numa situação. Tem muita gente que vai presa aí, cometendo crimes leves, roubou um chocolate e vai para a cadeia. E outros que cometem um crime muito mais sério estão nas ruas. Então, quer dizer, nós vamos precisar fazer realmente uma revisão completa de tudo isso que nós estamos vivendo nesse país. Viu? Ô Madalena, você tocou no caso de São Carlos. São Carlos até é realmente um ponto fora da curva, precisava ser estudado. Tem números aqui da criminalidade em 2022... E comparando com 2021, inclusive, lá cresceu o número de homicídios em 24%. Foram 31 ocorrências com 37 pessoas mortas na vizinha São Carlos. Alguma coisa ali está errada. Você levantou também a questão de achar que, independente de qualquer coisa, está aumentando por aumentar. Eu acredito isso, Madalena, um pouco a própria irritabilidade da população. Eu sinto que nos últimos 10, 20 anos, a população, não sei se por pressões sociais, por pressões econômicas, por ter que correr contra o relógio, a gente vive num mundo muito mais conturbado, as pessoas têm muito mais irritação e uma propensão muito menor a deixar as coisas passarem, entendeu? Nós vivemos na época de que tem que retrucar em cima, tem que retrucar mais forte, as pessoas perderam toda e qualquer cordialidade, para não dizer educação. Então, acredito que a diminuição disso tudo também passa por uma revolução na própria educação da população. Se a gente continuar nessa tendência de cada vez mais irritado, cada vez mais um descontando nos outros, a gente vai chegar num ponto onde vai ser inconcebível viver em sociedade. Está todo mundo já se escondendo dentro de casa, todas as casas de você e da audiência que está me ouvindo, você transformou sua casa num pequeno presídio onde você é que está preso.
e a criminalidade está toda solta na rua. Ou a gente reverte esse processo, ou a vida vai ficar muito complicada. São Paulo vai ter a chance de, quem sabe, modificar muito dessa política de segurança. Pelo menos, em termos de governo, a gente está tendo uma mudança. Vamos ver se a política vai também acompanhar, em termos de ideias, as questões ligadas à área de segurança. Agora, a pandemia, é verdade, a pandemia truncou esses dados, né? Então, a gente não tem uma base muito comparativa, e você comparar um ano com dois anos atrás é alguma coisa que, às vezes, fica meio estranho você pensar. Eu acho que muita coisa aconteceu nesse meio tempo para você pular um espaço tão grande em termos de tempo. Agora, vamos aguardar, né? Esse ano de 2023, esse não vai ter nada que atrapalhe, tomara que os números sejam bastante positivos. Agora, eu acho que as pesquisas e os números muitas vezes deixam de levar em conta, muitas vezes, a realidade. Porque a gente está vivendo uma situação que a violência está tão grande ao nosso redor que, muitas vezes, você vê que as pessoas acabam até deixando com que essa violência passe. Muitas pessoas não registram boletins de ocorrência, isso colabora para uma série de fatores negativos. Muitas vezes a polícia não consegue traçar o detalhe de onde realmente aumenta a violência. Pegar, por exemplo, a capital, São Paulo, o número de ocorrências ligadas à violência, o ano passado foi extremamente elevado. E esses dados não entraram, porque eles não são comparativos por causa da pandemia. Mas eu acho que eles são extremamente importantes quando você faz esses levantamentos.